Olá pessoal, mais um vídeo aqui para o canal. Hoje mostrarei minha rotina de limpeza aqui da cozinha. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like, assim sei que você está gostando e quer mais vídeo como esse. Primeiro, lavo essa parte da pia onde eu vou deixar a louça que eu for lavar. E dou início à lavagem das louças. Primeiro eu lavo as louças menos sujas para as mais sujas. Eu uso detergente neutro, concentrado. Eu não tenho uma marca específica, geralmente eu utilizo Limpol ou IP, pode ser qualquer um, eu não tenho preferência não. Eu utilizo essa buchinha amarela comum na maioria das louças, e para lavagem de copos e afins eu utilizo a buchinha azul, que não risca. Então, eu uso duas buchinhas quando lavo louça. Os copos eu gosto de lavar com uma buchinha à parte, porque assim não fica com cheiro no copo, evita gordura ou qualquer outro tipo de alimento fique em contato com o interior do copo. E a cada lavagem ou a cada semana eu fervo as buchinhas em água quente para dar uma limpada e sempre estou trocando também. Para ajudar a desengordurar uma panela, eu fervo água e deixo amolecer um pouco. E coloco também detergente. Isso facilita muito na lavagem. Agora é a hora de lavar toda a pia, a cuba e as torneiras. Thank you.
Como o vidro é preto, vocês não estão conseguindo ver pela câmera, mas pessoalmente está sujo sim, tá? Então vamos limpar. Vou deixar no box de informação o link do vídeo em que eu mostro passo a passo como eu limpo o cooktop. Dá uma olhadinha lá para você que ainda não viu, tá bom? Agora eu vou passar pano, eu uso esse produto aqui, ó, uma vez ou outra eu uso, só um pouquinho, só pra dar um cheirinho. O pano de chão, já deixo úmido, torcidinho, uma vez por semana eu lavo o chão, e hoje eu só vou estar fazendo a manutenção, passando o pano com esse case perfume.
Então, gente, eu passei o pano, passei com produtinho. Depois lavei o pano de novo e passei novamente. Agora eu vou esperar secar e ele está limpinho. Esse produto é bem cheiroso, eu gostei bastante dele. Essa fragrância aqui, Amable ou Amabo, ele é laranjinha. Ele é bem cheiroso mesmo. Eu gostei, o valor dele é bem em conta. Eu recomendo, tá? Então já tá seco. Agora eu vou mostrar pra vocês o fogão como ficou. Bem limpinho, né? Lavei as grades com sabão. E as boquinhas eu lavei com sif. Eu deixei um pouco de molho para tirar a marca de queimado que fica. E resolve bastante, não tem marca de queimado. Agora eu vou ligar as bocas, vou acender. Pra assim, fazendo isso, evita que elas enferrujem. Como ainda tá um pouco úmida, eu sequei com pano de prato, mas mesmo assim corre o risco de enferrujar. Então eu vou acender. Acendi as bocas, deixo um minutinho só e já desligo. Assim ela seca completamente e evita enferrujar. Eu vou estar limpando por fora da geladeira, vou passar removedor, tá um pouquinho sujo, ó, com as marquinhas de dedo. Eu vou estar limpando. Depois que eu der uma secada aqui, eu vou usar o removedor para dar brilho na nossa pia. Coloco só um pouquinho, um pano levemente úmido, quase seco, eu venho passando. Eu dava brilho com lustramóveis. Ou aquela cera de carnaúba, que também é muito bom. Só que no removedor, além de ser mais prático, eu gosto do cheiro do removedor também. E ele remove algumas impurezas. É muito bom o removedor, gente. Eu gosto bastante. Eu passo toda a pedra. Vou mostrar só essa parte para o vídeo não ficar muito longo, tá? Vou pegar um paninho seco e venho secando, dando brilho. Olha como ele dá bastante brilho. Você tem que secar enquanto ele tá úmido ainda,
Porque se você deixar ele secar, ele vai ficar com aquelas marcas de pano. E não é isso que a gente quer, né? Então, vem mostrando até não ficar nem um pouco molhado. O resultado é excelente. Olha o brilho, gente, que dá. Muito bom. Eu gosto muito e recomendo vocês limparem assim. Lembrando que essa forma que eu limpo, cada um tem o seu jeito de limpar. Aqui eu coloco mais um pinguinho, bem pouco, não precisa ser muito porque rende bastante. Aí eu passo por toda a nossa bancada, ó. Por toda a nossa bancada. Tira tudo que do lugar e passa. Nessa parte aqui, ó, todinha. E vem lustrando. Lustrando até ficar bem brilhoso. Olha como tá brilhoso. Eu faço isso todos os dias. Todos os dias eu limpo a minha bancada, a pia dessa forma. Todos os dias eu faço comida, então... Todos os dias suja, né? E pra ficar bem limpinho, eu gosto de fazer isso. É bom que conserva. Fica bem conservada. Corrigindo, eu faço comida todos os dias, menos no sábado e no domingo. No domingo eu faço apenas o almoço. Então, no sábado eu passo um pano básico mesmo, um pano seco. Eu não faço dessa forma, né? Então, ó. Olha o brilho, gente. Dá pra refletir, tá vendo como ele reflete? Eu gosto bastante, olha. Assim ficou a nossa bancada. Eu sempre procuro lavar a louça depois da janta, à noite, porque quando eu acordo já fica tudo mais fácil e organizado, né?
Só que quando não dá, aconteceu que nem hoje, eu lavei a louça, demora um pouco mais, mas o resultado é maravilhoso, não é mesmo, gente? Então, espero que vocês tenham gostado. Vou colocar nosso tapetinho aqui para finalizar. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu joia se você gostou. Se você quer mais vídeo como esse, deixa aqui no comentário também. Espero que vocês tenham gostado, gente. Até o próximo vídeo e tchau!